Raia 1, Lucas do Souza, Unisanta 2, Felipe Altoé, Corinthians 3, Daniel Ribeiro, César São Paulo 4, Murilo Cetim Sartori, Natação Americana 5, Vander Lucas Cardoso Souza, Pansorocaba, meia dúzia, Thiago Camargo, Natação Americana 7, Victor Eduardo Campestrini, do César São Paulo e 8, Heitor Ivazaki, Clube Paineiras do Morumbi. Oficiais, tem recorde paulista aí de campeonato, 1:45.95 de Murilo Cetim Sartori, natação americana, deixando seu nome registrado.